dançar. Eu quando dançava, isso me deu na plateia. Estou te falar. DJ, mete só aquele som aí, vamos. Tá onde? Tá onde? Ação é esse. Quero me dizer. Um toque, todo o rato. Começa assim. Desculpas, não estamos a enganar ninguém. Ou o MC vai se viajou hoje. Agora vocês estão ouvindo a rádio hoje. Mas agora eu peço a minha cena desculpa a todos. Porque as pessoas, pode ser que as pessoas que vieram ver se é o MC. Não? Então muito obrigado pela preferência. Muito obrigado mesmo. E também há muita gente lá fora. Eu lamento imenso. Mas vamos. Ele vai ser humilde e os criativos estão a evitar esforço para fazerem mais um show de calado. Show! Podemos olhar por isso? Sim, senhora! Também aquele miúdo que é muito caraquina, né? Ele assim, né? Papai, hoje se não me levar para passear, vou se cagar. Mas você não tem juízo. Vou te falar mesmo. Apaga a luz aí, acenda aqui. Estou a te falar, meu papai, se não me levar para passear, eu nem vou se cagar. Eu vejo assim, a mãe, mas também pelo menos leva o miúdo. Ele se guardava dentro. Pois é, se prepara lá, você gosta muito de fazer com você na rua. Assim que ele chegou na luta. Vi já um aleijado de quatro, ele deixou o pai dele avançar. Aleijado! Aleijado! Mas você não tem juízo, você. Por isso que eu não vou sair contigo, seu mal educado, pá. Olha lá, pá. Ele foi já à frente. Não vou fazer mais. Andaram mais uns 100 quilômetros. 100 metros. Olhou já. Viu mais uma linha da VSD. Agora ele olhou assim. Foi isso, tá mais assim. Deixa o pai dele avançar. Alejandro! Você quando insulta um aleijado, Deus te castiga. Minha vida me castiga da forma que estou. Você sempre terá virado. Vamos! Tá brincando com eu ou quem? Temos uma mesa aqui na minha casa, tá vendo? Temos aí a minha entrada. Tem na ULP da espírita. Aqui tá uns amigos convidados, tá vendo? Na mesa tem bom champanhe. Não beber por quê? Não dá um passeio, né? Um amigo tem caçado aqui, eu penso uma salva de palmas, por. É que foi daqui, essas ideias aqui. A ideia da saia já é minha? Aí eles somem, então, mais aqui umas coisas. Mas depois eu vou falar lá no fim. Sábado de palma, até que a sala fora para falar, como então? Não gosto deles.
os irmãos, a mãe parou. Mas juntos, irmão, não fala com o amigo do outro irmão. Irmão, isso. A velha parou. Fala no Miguel. Para não cruzar no óbito. Que maluco. Então eu não via já. Deixa eu ver já se vem no óbito e tal. Ele viu já o que eu falava com ele. Ele, se não queres para te fatigar, deixa as cartas e passa. Mas eu não sou teu amigo, eu tô amigo do teu irmão. Miguel, a mãe é minha. O óbito é meu. Deixa as cartas. Mas eu não sou. Miguel, ele não vai chorar, vou te matar. Minha mãe já morreu, você pode ser o segundo. Deixa as cartas. E o Miguel disse, só para não te fatigar que vou passar. Miguel é tiroso. Dia do funeral, dia seguinte, Miguel acompanhou mesmo o funeral nas escala, para ter amigo dele também, a mãe era amiga, foi acompanhar já mesmo já. Então, na hora já dos pés, a metade de comprometer já vem. Não me cumprimenta, não. Passa. Sei que era assim, assim será. Ele computou e tal, causou. Depois já de acabar já os cumprimentos, foi lá, já não chegou lá fora, já na hora do piteu. Miguel lhe serviu caldo, mandioca, farinha, feijão. Miguel assim tá transpirado. Ele galou, Miguel. Pôs a tigela, pôs a colher, tira a roupa. Aí eu tô acabando de pitar, Miguel! Foi a tigela, foi a colher. Mas eu tô em casa, Miguel! Não me vai chorar, já chorei muito, Miguel! Foi a tigela, foi a colher. Miguel, deixa eu dar a última colherada. Vou te dar uma dica. Vou te marcar para não te fatigar, que era teus amigos. Os teus amigos, tua família. A tua família. Mas vou te dar um mau momento na tua consciência, meu puto. Só se na minha casa não tem óbito, você vai cruzar. Puso! Tá brincando com eu, ok? Agora eu não sei se o chinês tá falando Kimbundo ou Kimbundo que tá falando chinês. O chinês já via com cara de a terceira do sambador, de repente a carinha perdeu os travões. Ele abriu o vidro, lá em cima também tem a coisa de chinês. E daí, é um tijão da zá, um tijão da zá, sonha. E o chinês, um tijão da zá, tijão. Ele disse, perdeu o travão, estou me traduzindo. Perdeu os travões, e tu me pega outro, só tem a mulher. Sou magué. Inventou a cabeça, o motorista, tunda com macalhão. Tunda com macalhão. Ele desfestou o carro, batendo no passeio. Então ele saiu, tá na bom macalho. Pouso! Sim, sim, obrigado. Tá comprovado, dissagem. Mas tá na moda é cacheado. O moleque não tem cacheado, não tá na moda. Os homens no aeroporto. A função dele é só deixar os homens, cada um do lado dele, depois ir pra casa. Ele vai conduzir. Lá atrás tava um brasileiro, um francês. Tá vendo? Ele aqui no chão. De repente já o francês. De compositor, o brasileiro. Ele tinha muito o personal, ele é estatuado, ele é Brasil. E brasileiro já assim, então Rafael, cara, que ela é uma arquitetura bacana, sério. Que irado, cara, sei lá. Os caras construíram aquilo em poucos minutos. É? Mas eu não acreditava, assim, pra possível. A empreiteira do Brasil, há 15 anos atrás, construiu aquilo simplesmente em 20 minutos. É! Dessa tua de Jesus Cristo? De Cristo Rei? Sim, Cristo Rei, cara. 20 minutos. E a propósito, essa moça, a famosa aí, a Torre Eiffel, cara.
E não consigo decifrar melhor quanto tempo foi construído. Eu falei assim, é simplesmente 10 minutos. Eu amo lá no portão, só tá ouvindo, é um turista. Estamos passando lá da cidadela, hein? É, o cara, tem aqui um campo aqui de lado. Mas em quanto tempo foi construído esse campo? Esse campo aqui famosíssimo, cara. Eu amo lá no olho. Quando é esse aqui daí? Sim, esse aí, cara. Não sei, quando fui buscar, não tava aí. Eu vou pedir uma salva de palmas para vocês, vocês merecem. Este é o meu primeiro grande show e eu estou surpreendido comigo mesmo. Vocês merecem. Eu vou fazer alguma coisa? Não, tem que não pode. Eu nunca vi na vida. Olha aí, vamos aqui já isso, vamos ficar com a já. Uma reta. Aí também se preparam já. É que tem catinga não. Tem que saber levar na mão. Tá segurando a mão, hein? Tá ficando grávida. Eu tô no brilho do ferro. Tá brincando. Posso? Nunca convida o amigo dele pra ir contigo no óbito. Ninguém foi no óbito, o amigo dele que faleceu. Chegou já lá, no funeral, ele tá chorando. Pronto! Consigo, brada! Nós dois tuqueta! Forever! Pequeno já pode errar! Então aqui a avó do miúdo já! Menino! E menino, sim, avô! Tá caído! E menino, também avô, não trouxe silêncio, mas vou limpar já! Levantou a t-shirt pra limpar o raio! E avô! Cachorros ou hambúrgueres. Mas primo, esse é mais produtos. Primo, não é produtos, é alimentos. Primo, também segurou no avião, deve ser do... Luana. Se hospedou já aí no Maldives, tá vendo? Primo, cheguei. Tô aqui no Maldives. Agora vai encontrar esse produto. É onde? Primo, não é produto, é alimentos. Vai na barragem. Chega na barragem, controla a táxi que tá aqui daí de Zambadô, te chama Samba, Samba. Não fala muito, vão pensar que você é lá, Lamba. Assim que você chegar lá, não dá bandeira? Bandeira azul e branco, você controla, vão chamar Samba de você, Bo, Bocua. Aquele no cu, você curva também te matar. É que ele vê, e vai te confundir em baia. Não, vai passar e mais à frente que vai te dar bandeira só. Passagem delivery, lomba. Quando você vê já a segunda bolacha, vai ver 10 mamãs que estão assim. Papá, lutava muito pela bola. Não liga, já morrer. Continua. Papá, bateu um mais um largo. Que tal um papá assim? Grande presidente Neto, não liga, chaparro. Continua. Pode chegar já um pau, pau da cobra. A por cobra também, já morreu. Pá. Quando parar na bocadinho da Avenida de Bercy, Avenida de Bercy. Você vai controlar, que tem na roda, que tem na chapa, que tá dentro da imonsa, não me deu o procurou, chegou lá. Não, mas desculpa, senhor. Meu primo tá me falar aqui de uma banda que tem uma excusa. Eu consegui mesmo localizar. Tem roda, tem lâmpada, tem chapa que tá dentro da moça. E tava mesmo aqui, meu Deus, mamãe. Sim, é forte. Nós aqui vendemos cachorro, hambúrguer. Mamãe,
Isso que mamãe disse, viu mesmo? Cachorros. Tá bem, senhor, são 150 quase, a mamãe, eu não se preocupe. Prepara, eu até para impacto não vou ganhar. Tá aqui dinheiro, prepara. Ele ficou num canto, para ter surpresa. A mãe preparou. Senhora, todos os molhos. Mamãe, não como muita tomate, não. Aqui é maionese ou ketchup? Ketchup. Mamãe, me dá duas. Segura na maionese. Segura no ketchup. Senhor, vai comer aqui. Mamãe, primeira vez que vai comer, vou jantar em casa. Prepara. Senhor, eu estou guardando a embalagem. Senhor, pode vir buscar. Mamãe, já tá bom. Quem sei se eu lá em casa? Já tá bem, pode vir. Ele custou já, recebeu. Mas desculpa, senhor. Isso é um bom cachorro ou um filho dele? Senhor, esse não tem cachorro. Sim, mamãe, mas. Tá pequeno, senhor, o cachorro é esse. Ele disse, papai, não dá bandeira pra pensar o seu lango. Vou na terra pra beber uma. Ele levou o cachorro pra não dar bandeira, encostou numa banda, tirou da embalagem, abriu o guardanapo. Quando o garoto. Ei, mamãe! Desculpa! Só que mão de rabar. Levou o modelo. Toma esse mapa. A gente veio vir, mamãe, onde brinca cachorro? Aí quem tá aí? Mamãe meteu o pila dele. Fechei os olhos, lembrei meu mestre. Sim, quase. Controlei, veio já o primeiro bem grosso. Tá grande. Isso não dá bandeira. E o amor lá, mas você mesmo sozinho, 15. Tô te falar. Só me bateu 16, irmão, porque fugiu. Papá, quando o primeiro avançou, olhei de trás, controlei. Quando ele meteu a cara, tempo com a direita, quando controlei com a esquerda, mawashi. E levantou. Nada, mão mawashi. Foi desmaiar. Sim. E o segundo, calma, vou te explicar devagar. Segundo controle, ele disse, você vai ter um bom. Ele disse, vai ter um bom, você é segundo. Ele quando encostou, recuei, me controlei. Quando avancei, ele meteu o carro. Mauagem. E o terceiro, calma, eu bati mal. E quando eu bati, tempo minha mestre. Ele quando veio, eu esquiva a segunda. Quando lida com ele, ele quando olha de lado. Mauage. Mas também essa madrava, não estou te mentindo, mas eu acho que vai matar. Na ele, posso dar podre. Ah, vai te contar o 15. 15 mora bem grande. O bolso do grupo. Ele quando falou já, vou te matar. Eu disse, tenta. Vou te fatigar, eu disse, tenta. Vou te estourar, eu disse, tenta. Quando avançar, eu disse, tenta. Quando você nada, eu disse, tenta. Quando meter a comer, eu disse, tenta. Ele se encheu, se encheu, se encheu. Quando ele avançou, esse é o 15. Quando ele avançou, eu recuo, esquivo. Esquivo a terceira, esquivo a quarta. Quando eu lhe penduro, papá, levantei minha perna esquerda, papá. Levanta a perna. Que bagagem! Fuso! Vou chamar minha convidada ali! Faça o favor. Já, o namorado só anda de moto. Então tem que aplicar a tissagem com os olhos. Porque senão, se for linha normal, sai do Miramar até aqui no Carlos Max, mãe. Tissagem ficou. O Icaro disse já, amor, o cabelo. Aí não te preocupes, chamava aplicar. Fala aí, tem boa que parte mal o braço dos outros. Mulher que nunca gostou nada na vida dela, mas consome do outro, bebe do outro, come do outro, tudo do outro.
E aí nós partem tudo, é tipo já caro, porque partem braço, partem casa. É, é complicado, então! Os erinhos a passar mesmo, a passar e nem a passar mesmo com o culo, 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 olhando o conta, papai, desculpa. Boa tarde. Fique bem sua cara. Puxa a imagem. Tô te desconfiado. Mas você me desconfiar a mim, da tua confiança, papai, desculpa, nem por mal. Tô te vendo mesmo bem, puxei mesmo o zoom. Te aperci a tua cara. Mas você não tem essa coisa com tudo, papá. Não é nada disso que o papá está pensando, mas tudo se fala, papá. Tua cara não me engana. Tu me serviu mesmo bem. Tô te desconfiando. Senhor Lisão, você vai desconfiar bem agora. Chamou a polícia. Deus, faça a mão, sua gente. Deus já aqueles dois, manda a Calypso. Qual é o problema? Mas esse senhor chega até mim, aponta muito, diz, está me desconfiando. Lido bem. O polícia também, senhor, explica, papá. Se tá me levar preso, não tem problema, mas meia verdade. Papá, ele vive bem agora, ele controle. Tô te desconfiado. Olha, senhor, o senhor te roubou. Papá, roubo, roubo, roubo não é, mas é uma coisa diferente. Mas esse pai aqui... Senhor, uma cadeia, papá, pode me levar, é normal. O que está falando aqui, vai falar. Encostou na cômoda, tá. Encostou no bichê, no guarda-fato, no chão, na cama. De repente, isso achou. Me começou a subir. Meu marido tá batendo a porta. Me começou a abrir a porta. E agora vai ser onde? Satira, satira você, maluco, aqui no décimo, vou morrer. Isso não é uma noção. Embaixo da cama, é aquela cama que tem estrada, não dá pra entrar. Ioiô. Já tá gordo. Vai entrar um agora. Olha, só tem uma solução. Fica nessa posição. E de posição de quê? De candeeiro. Fica só aí. Eu encostou lá do sofá, posicionou. O marido entrou. Amor, o que é isso? Aí, pode explicar, vem dar comer. Não quero comer, liga a televisão. Eu ligo a televisão. Vamos desse para o único. E se ficar na sala, vai matar esse gajo. Única solução, eu ir pro quarto. E dá o toque pra ele vir me dar isso e também pum, tira a voar. Eu vi assim que ligou o TP com o tra, cruzou as pernas, mandou uma cerveja maior, faz-me uma Santos. O candeeiro aqui de lado. Ligou o televisor, tava a passar o jogo Benfica Sporting. Benfica ganhou o Sporting. Tá a transpirar já, porque o jogo já acabou. Mas eu tô aqui na boa. Fala, calma. E a boa disse... De repente, eu encontrou com o canal. Qual é o filme que tava passando? Titanic. Amor, não vai ver esse filme. Veja aqui no quarto. Não, eu gosto muito desse filme. Porque o bandido é água. Começou a ver o filme. Acabou o filme. A boa já. Já sentou aqui já. Abriu a porta do quarto. Eu toquei. Mor. Vem. Deixou a porta pensar que eu ia vir. O Ita mexendo de cara podre. E só não vou no quarto sem testar esse candeeiro se acende cu. Amor. Gritou já. Amor. Esse candeeiro não tem ficha nem nada. Não. Os cabos ficaram. Veio de Portugal, os cabos ficaram e a minha irmã vai mandar a próxima semana. Então como é que acende, sim, né? Não, acende com, umas, com os cabos que entram na parte traseira. Ah! Então hoje vai acender.
Deus. Ele se preparou, ele bateu no lago, pá! Não me dormi, eu abri o fecho, meteu o rosto, pá! Pá! Ele quando olhou atrás, disse, é maior que o meu! Vou deixar de ser virgem atrás! O Ipario Mambo quase a meter! O Iris aqui só tem uma solução, isso como é cadeira eletrônica, vou gritar! Está variado, está variado! Diz amor, aqui não posso receber coisas avariadas! Vou atirar do décimo para baixo! Passa a meter lá embaixo! Ele começa a recuar! Tenta de novo! Tenta de novo! Tenta de novo! Deve tipo o Chifu. Grosso. Mas o então? É, ué. A tua boa tá andando com o anjo. Você tem que bondar isso, ué. Ei, pode ele cair aqui, você me dá um soltão. Vou pra mal, desculpa. Vou matar os toques. Ui, basou. Olha, cai agora, tua boa. Tá centralada no dentro, tá dentro da tua casa, na tua cama. Diz o quê? Vizinho, manda a vizinha se afastarem, vai sair sangue do bairro. Vou mandar! Ele veio já com a carinha dele, puxou de mão, puxou a katana. Sai da frente, hoje vai sair sangue. Ele entrou, abriu a porta da sala. Foi, começou a ver ele. Oh. Ai, me revelas. Ai, tu me dás. É minha boa, essa voz dele é gema assim. O afiou a katana, preparou a katana, abriu a porta e já! A porta quando abre, encontra um muito grande acima da boa. O isso olhou, qual é o problema? Olha o braço, tipo, o braço do Ui, tipo, corpo dentro. Tá? Qual é o problema? Ele disse, é! Mano. Não estraga essa posição boa. Mas Fatita, vou te avisar uma coisa. As tuas vizinhas são fofoqueiras. Vê bem com quem você conversa. E o caixa perguntou. Senhor, vai ficar aí. Mano. Não se preocupa comigo. Continua com as tuas coisas. Mas para quando tá entrar aqui, vou te falar. Os vizinhos. Ah. Tudo é fofoqueiro. Fatita, controla. Continua, já. Saiu fora. Como então sabe? Vocês, mas de uma fodita, é corno. Osiri! Então, tem um zairense e um cabo verdeano. Zairense vindo no carro dele. Mercedes, cabo verdeano vindo do Corolla. De repente, o cabo verdeano esquiva um buraco, o zairense também vem mal, acende a lâmpada. Pum! Grande acidente. Cabo verdeano. Abre o vidro. Se muito a peso, minha carne vai ficar dessa maneira. A mim está fatigado. Isarense, ei, tchê! Tá gozando, né? Não me chama pô. Meu nome é Sisi. Se você sair do carro, vai te estragar a cor. Se muito a peso, que minha é burro. Que vem de Santo Tomé. A mim está tipo da vida que eu ver. A mim está espeta com faca. A mim está espeta no bofo. Ele saiu do carro. Se tá te confundir essa merda, agora desce. Vou te dar a base de quedas, você não vai tocar no chão. A base de DVD. Pô, não me chama de pô, meu nome é Ziz. Pô, vem. Che, não me confundir. Vou te bater mal. Com toda essa perna, quem que vai te ameaçar? Quem que vai te dar? No milhão tenei caralho, a base de DVD. Vem comigo, lá vem o som. Deixa, cala a boca também, boas. Lá vem o trânsito. Senhor, calma.
Qual é o problema? Papai também se estender mal, também vou te agir. Eu sou a Jair, que você sabe. Não vai gostar de alguma coisa. Senhora, melhor calar, senão vai já agora para cadê? Senhora. Sim, a minha mãe está vindo. Não, o senhor vai explicar. A tua pai. Se boa gente está vindo cá, na posição que está. A mim está bem, está bem, está bem, está bem, está bem. Ele também está bem, está bem, está bem, está bem, está bem, está bem. A mim está esquiva em buraco. Ele também está esquiva em buraco. A mim está entra na minha fase. Ele também está entra. Se a mim faz isso, a dele é essa. Ele curva, não está pisca, e não está pisca. Bate na cara. Quem tem culpa? Senhora, explica a tua parte. Porra, papá. Não é esse cálculo daqui, é Mercedes. Se é pá, agora eu tava vindo devagar. Tô vindo a minha festa. Tô vindo, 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 tô vindo. Ele também tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo. Ele de repente esquiva buraco. Eu também pensei na mulher também tinha buraco. Então esquivei também. Ele quando vai de pum, não pisca. Papá, quem tem culpa? De repente, você namorou um bailudo com a volta dele e encostou. Encostou lá do gerente, não sabia que era dono do carro. E de facto, a culpa é desse do Mercedes. Che, o Mercedes é meu! Não, cara, melhor eu acabei de explicar. A culpa é do Mercedes, mas a lei é do Mercedes. Então, chefe! O chefe chegou no quartel, o cabola disse, chefe, tenho uma história para dividir com o chefe. Estou a dar carga numa dama boa. Também estou por aqui morena, tem dois carros, um RAV4 e um Prado. Chefe, da forma que eu lhe dou, ela disse que nunca lhe fizeram na vida. Aí, senhor, papá, vai falar da casa em cima e embaixo. Morena, vai lá de RAV4, um Prado, esse é meu comigo. Mas será? Mas descreve ainda a casa. Chefe, eu quando entro não vejo as paredes, subo o chão já direito. Minha importância é... Então, chefe... Chefe, disse assim. Isso é minha boa. Sim, embaixo. Vai lá quando, chefe. Amanhã quando forem 20 horas, estou lá. Força. Exatamente. Chefe, a única pessoa que está dividindo comigo esse segredo é o chefe. Chefe, meia-noite e meia se preparou. Chegou no cubículo, abriu a porta rápida assim que entrou e encontrou a boa na sala. Vestido de noite. O que se deve? Não está possível. Mulheres. E eu não? Sonhei mais. E vi aquilo, o item bota três mãos, aí vamos ter três mãos, cuidado. Sonhei mais, então vi aqui rápido. O que você acha? Entrou aqui pessoas a mais. Então já viste que não tem pessoas a mais, estou eu aqui. Dá meia volta, arruma aí. Mas amor, se não der meia volta, acabamos aqui. Mulher. Também cuidado para não perder o mambo. Dia seguinte no quartel. Cabola, chefe! Corno cabola! Boi. A moça lhe falou duas palavras no pior tirosa. Então você estava lá, chefe. A única pessoa que está dividindo comigo em segredo. Não, quando tu entrou, você estava onde, chefe? Estava na cozinha fazer uma mulete para eu e ela. E assim vai lá mais quando, chefe. Assim que estou querendo conversar com o chefe, 20 horas se preparo, só vou sair de lá às 3. Já. Vai dar um solo, solo, solo. Estou bem feliz. Estou bem feliz. Essas pessoas estão aqui. Cada um justifica a minha alegria nesse momento. Eu sinto muito já. Não tem problema de assédio sexual. Vamos apontar quem é. Quem é esse aqui? Aqui tem umas mal intencionadas aqui. Gostam de gir.
A menina perguntou de novo. Tudo bem? Boa noite. Boa noite. É, fuge! A pessoa não é branca, né? É preta, né? Boa noite. Já agora, qual é a sua graça? Janila Lisboa. Só podia ser Lisboa. Porque África é difícil. Pai, boa noite. Boa noite. Você é morado? Boa noite. Até ela falou boa noite. Bono, bono é um quê? Bolacha. Lúcia, você faz envergonhada. Chora xixi. Pai, boa noite. Só se me dormirem. Ah! Essa paciência. Você nunca mais viu cueca, né? Mas assim, quero te ver. Mas tá bom. Quando vem um show de humor, não masca. Corpo engasgado. Tá vendo já? E você tem só tempo com idade. Ainda falta muita coisa na tua vida. Na tua vida, tem que fazer filhos, casar. Casar é difícil. Viver a dois não é bom. Tem que ter um equilíbrio. Porque há homens que não são bons, são tutu. Você pode pegar com um homem com a cara tipo de quem? Vamos ver. Cara de quem? Jogadores. Esse casal também não falha. Anton sempre conosco. Ou sempre comigo. Obrigado, Anton. Sim, senhora. De facto, mãe, está na minha quadra. Fernanda Francisco dos Santos. Também não é muito comprido. Fernanda Francisco dos Santos. Só disse a vó Santos, senão o resto o diga. Pai inteiro. Susana de Ribeira. Salve, mãe. Oh, oh. Susana, mas filha, Susana, só na bucheta. Ouvi uma discussão de dois, Susana. Aí eu discuti, mas não te vi. Aí de repente, só vi chamar dela, ele segurou na cueca. Ele rasgou a cueca. Quando ele segurou a cabeçada, lhe arrastaram já na rua, aí ela já bem esticada, eu levei dentro da vieira. Disse, você viu isso tudo nada, me contaram. Calma, que disse, estamos numa entrevista. Vamos entrevistar aqui. Você não está levantando aqui? É, peso! Você balança de foge. Boa noite. Boa noite. Tchau, mas... Mirella Otávio. Sim, Mirella Otávio. Zona da merda. You know. I know. Então, de facto, qual é o teu pintel preferido? Ai, arroz malandro. Por isso estou dentro de fodir. Nunca vi. Aqui, mãe, gosta aqui. Mãe, não levanta muito a mão através da catinga. Oh. Mãe. Dulce Manuel Cabonga. Sim. Dulce Manuel Cabonga. Senhora, nome bonito, hein? Nome Dulce Manuel Cabonga. É família do Bonga, não. Porque o Bonga é o único cantor que vai. Quando todos os cantores ficarem mudo, o Bonga é o único cantor que vai cantar. Você é Sasha? Calado, deixa-me falar, por favor. Eu amo-te. Joana Feca Antônio, natural de Benguela. Sim, senhor. Eu vou me deixar, tem mulher que me ama aqui. Só que mais dobra teu peso, sincero. Você é quem mais? Não, não vou falar, tem mulher que me ama. Sim, senhor. A filha da Verão casada aqui, todos. Mas o Ricardo começou a ficar sem medo de cá, tão boa, né? Bem. E que já naquela fase está louco. Sabe que o homem quer sempre.
Dá informação aqui. Wait for me, ok? Tá bem, né? Ele já para impressionar a mala desse amor. Vamos dar uma volta aí, né? Porque também aqui tem pouco espanto para passear. Você vai ainda dar uma volta. Você, quando foi, depende do namoro. Quando voltar, sim. Aí é pequeno, muda muito. Tem que contar engarrafamento. E você vende uma mudança esquiva, não pode ver. Então ele disse, para quem que pressionar essa boa, tem que dar aqui um raminho. O que acelerou já na segunda redonda, puxou já de mão. Oh! E amor, por que tu vai fazer isso? Acho que isso é certo. Tá, cala a boca. Quem tá conduzindo aqui? Isso foi a primeira fase? Primeira fase. Amor disse, bem. Vamos. Passando. O também me convidou. Ela veio almoçar minha casa. A mãe preparou um bife. Quando ele chegou, meteu um bife na frigideira. Deixou um bife torrar. Quando começou a sentir a cheiro de queimado. Oh, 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 olha só, amor. Tá cheiro de queimado. Cala a boca. Quem tá cozinhando? Passaram pra quarta fase. Cala a boca. Quem tá contando anedota? Entrar agora para o terceiro bloco. Mais uma salva de palmas para a mão do céu, por favor. Acenda ainda aí, quero ver a mão do céu. Tá. Mas é bom, é um casamento bom. Pô. Sim, senhora, maionese. A minha mãe chama de maionese, mas quando ele é filho, mãe da Dionísio. Sim, senhora, mãe do. Estrutura, isso é o quê? E é quanto tu é boa? Você tá em decadência? Um galho de cu.
era xixi normal. Ce mare! Larga! Larga! Passa a larga! Agora, agora vai, vai se dar chamada. Vai fazer. Agora vai se dar mal. Tenta! Pode ver quem é quem. Opa, ele ainda está amassa, não! Espera, espera, ele vai dar surpresa. Mas você não é, amor, você não é negra de coisa, calma. Você não, você é burro. Vou tirar o óculos, você não me acredita, é crime. Eu não uso o óculos. É crime. Vais me matar. A mulher da quintal, mãe. Levis na cordona. Porra, cara, mãe, tá bem bonita. É só então maquiagem. Feia, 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 feia. Olhas por mulher na cara, manda a porta, mãe, toda bem feia. Tão, tão me confundindo, tá em bochecha com tocinho. Você devia ter vergonha, você. Você não tem estrutura. Você acredita muito, doutor. Você. Você acredita muito. Desaparece daqui, macaco de meu raio. Me fala, você tem que tirar. Os dois acreditam muito. E amore, a partir dessa parte aqui é nossa. Tanto faz terreno de lá e terreno de cá. Pode tentar a água voltar. Pode voltar. Amor, agora vai tomar banho. Nós que um tomo mar de Russo! Russo! Você que me dormir! Russo! Russo! Essa frase. Sim. E tem para a música. Nós vamos conseguir. Vamos ir. Eu avisei. Me dormir. Tá bonito isso. Sim, senhor. Tá comprovado a tissagem? Marido é com menstruação. Quando não aparece, preocupa. Quando aparece, incomoda. Falar, nunca vi na vida! É uma zumbeira, hein? A passar com a mão, coisa de banana. Ela passar aqui na lado do universal. O pastor estava a pregar. Ela passar na banana dela, cheira de banana. De repente o pastor, irmão, Jesus te ama. Ela virou, mano, falando Jesus, teu marido, hein? Fuso! Sim, senhora. Se melhorar, vai estragar. Olha, mano. Então. Oi. Estamos a passar. Bem boiado. Vai operar. Tem uma lágrima no canto do olho. E tem uma lágrima no canto do olho. De repente encontra um casal olhando comigo da bandida. Assim dá no chão. E você tem que falar na dona da bandida aqui. Que é um problema. Mada! Nosso senhor está fechado, já não dá para atender, só amanhã. Para sair fora é um assunto do teu interesse. Mas, mano, passa amanhã. Mana, sai fora, o assunto é do teu interesse. Assim que a mana bicha a janela, ela entendeu. O que então? Vem toda pra fora, não mete sua cabeça. Ele abriu a porta assim que meteu. Isso assim? Ah, só pra te avisar que o teu reclame caiu.
se caquer. Outro mongoloide. Silence. I'm falation, you calation, ok? Because I am a word of validation. Então, o mongoloide disse, papá, papá, se não me levar para passear, vou se cagar. Olha aí, você, puxa isso um cara. A mãe da... Puxa a média do menino, me segura ainda. Me leva. Pai, mete a tua roupa da saída. Ele toda a calção dela azul. Polícia dele branca. Ele já me arrastou. Aí vou sair com o papá. Começamos já a passear, já aí. No alfagar. Papai, ele segura, tá? Se comporta, vou te dar. Eu não falei nada. Então, de repente, nós já passamos ali já de quatro. Aí um caranguejo. Ele deixou o papai dele avançar em novo. Aí ele já, não! Filho, passa aqui. Desculpa. Tá passando ali já de, do carrinho. Disse, esse também não vai me passar. Deixa o pai dele avançar. Deixa eu não ali já. Aí, gato! Meu pai disse, o Deus vai te castigar. Me castigar da forma que tô, só se me engravidar. Né? Então um tio foi cumprimentar o sobrinho dele. Disse, não, vou aqui na casa da minha irmã. Cumprimentar a minha irmã e vou cuidar? Chegou na tia, mas tem um miúdo assim, pequeno. Tranquilo! Mas tem aquele miúdo pra porco? Chegou lá e encontrou já o miúdo a brincar com o cuspo. Pensei o que, filho? Tô brincando muito pequeno está agora. Foi nas compras. Ô pai, tu tá Bahia. Entendeu o teu brinquedo? Não, sim. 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 Se preparou, tirou mais um. O tio sentado no sofá. Tirou mesmo um catarro, mesmo um duro. Catarro bate no teto. Pá! A caia leva a boca. Engole. E o tio esse menino aqui. O Ivone entrou. Puxou agora um catarro verde. O catarro bateu no teto. Começou a vir, começou a tricô de cor amarelo, azul. O tio lhe computou, ele abre a boca, o tio lhe dá uma cutucada. O tio a boca e engole. Agora quero ver se vai ficar mais com o quê? Xixi, no guarda-fato, no chão, na cama. De repente, isso achou. Mãe começou a subir, cuti. Meu marido, meu marido, que bateu a porta. Mãe começou a abrir a porta. Agora vai ser onde? Satira, satira, você é maluco aqui no décimo, vou morrer. Você tem uma noção, embaixo da cama, é aquela cama que tem estrada, não dá pra entrar, ioiô. Já tá gordo. Vai entrar um agora. Disse, olha, só tem uma solução. Fica nessa posição. E depois de quê? De candeeiro. Fica só aí. Eu encostou lá do sofá, posicionou. O marido entrou. Amor, o que é isso? Aí, pode explicar, vem dar comer. Não quero comer, liga a televisão. Eu ligo a televisão. Vamos descer para o único ponto. Deixa você ficar na sala, vai matar esse gajo. Única solução, eu ir pro quarto e dar o toque para ele vir me dar. E esse também, pum, tira voar. Eu vi assim que ligou o TP com o Tra, cruzou as pernas, mandou uma cerveja maior, faz-me uma Santos. O candeeiro aqui dele é. Ligou para passar o jogo, Benfica, Sport, Benfica ganhou o Sport. Então, pai, eu ia te dar no candeeiro, dá transpirar já, porque o jogo já acabou. Mas eu tô aqui na boa. Fala, então. E a boa disse...
De repente eu encontrou com o canal. Qual é o filme que estava passando? Titanic. A mão vai esse filme. Veja aqui no quarto. Não, eu gosto muito desse filme. Porque o bandido é água. Ele começou a ver o filme. Acabou o filme. A mão já. Desce um toque já. Abriu a porta do quarto. Eu toque. Mole. Vem. Deixou a porta pensar que eu ia vir. O Ita mexendo de cara podre. E só não vou no quarto sem testar esse cadeiro se acende com. Amor! Gritou já, amor! Esse cadeiro não tem ficha nem nada. Não, os cabos ficaram. Deu de Portugal, os cabos ficaram. E a minha irmã vai mandar a próxima semana. Então como é que acende, sim, né? Não, acende com umas. Com os cabos que entram na parte traseira. Ah! Então hoje vai acender. O se preparou, ele bateu no lábio. Pá! Não me dormi. Ui, abriu o fecho. Então o moço. Pá! Pá! Ele quando olhou atrás, é maior e comeu. O Ip arreou o mapa quase a meter. O Ip disse que você tem uma solução. Isso como é cadeira eletrônica? Vou gritar. Está variado, está variado. Diz amor, aqui não posso receber coisa variada. Vou atirar do décimo para baixo. Quase a meter lá embaixo. Ele começou a recuar. Tenta de novo. Tenta de novo. Tenta de novo. Você tem que botar isso aí. Quando ele ganha aqui, você me dá seu toque. Vou para a mão da forma dos toques. O Ibazó. Olha! Cai agora a tua boa! Está centralada, não está lá dentro da tua casa, na tua cama! Diz o quê? Vizinho, manda a vizinha se afastar e vai sair sangue no bairro. Vou mandar! Ele veio já com a carinha dele. Puxou de mão. Puxou a cadeira. Sai da frente, hoje vai sair sangue. Ele entrou, abriu a porta da sala. Foi como se eu não viu. Ai, me revelas. Ai, tu me dás. É minha porra, não. Essa coisa dele é gema assim. O afiou a katana, preparou a katana, abriu a porta e já. A porta quando abre, encontra um muito grande acima da boa. Isso olhou, qual é o problema? Olha o braço, tipo, o braço do Ui, tipo, corpo dentro, tá? Qual é o problema? Ele disse, mano, não estraga essa posição boa. Mas, Fatita, vou te avisar uma coisa. As tuas vizinhas são fofoqueiras. Vê bem com quem você conversa. E o gajo perguntou, senhor, vai ficar aí. Mano, não se preocupa comigo. Continua com as tuas coisas. Mas para quando entrar aqui, vou te falar, os vizinhos. Tudo é fofoqueiro. Fatita, controla, continua, já. Saiu fora. Como então sabe? Vocês, mas uma fodita, é corno. Zaire! Então, tem um zairense e o Cabo Verdeá. Zairense vindo no carro dele. Mercedes, Cabo Verdeano vindo Corolla. De repente, Cabo Verdeano esquiva um buraco, o Zairense também vem mal, acende a lâmpada, pum! Grande acidente. Cabo Verdeano abre o vidro. Se muito a peso, minha carne vai ficar dessa maneira, a mim está fatigado. Zairense, ei, tchê! Vamos, Zairense!
Tu me chama Bo. Meu nome é Zizi. Se você é do carro, vai te estragar, Bo. Se você pensa que minha burro deveria ser de comer, a mim está tipo da vida que eu ver, a mim está espeta com faca, a mim está espeta no golfo. Ele saiu do carro. Mas se tá te confundir essa merda, agora desce. Vou te dar a base de quedas, você não vai tocar no chão. A base de DVD. Pô, não me chama de pô, meu nome é Ziz. Pô, vem. Che, tá me confundindo. Vou te bater mal. Com toda essa perna, quem que vai te ameaçar? Quem que vai te dar? O bilhão tem nem caráter, a base de DVD. Lá vem os outros. Deixa, cala a boca também, boas. Lá vem o trânsito. É, senhor, tá. Qual é o problema? Papai também se estender mal, também vou te agir. É só a gente que se tem. Meu carro estragou agora. Senhor, melhor calar, senão vai já agora pra cadeia. Senhora. Sim, a mim tá vindo. Não, o senhor vai explicar. A tua pai. Se boa gente tá vindo cá, na posição que está. A mim tá bem, tá bem, tá bem, tá bem, tá bem. Ele também tá bem, tá bem, tá bem, tá bem, tá bem, tá bem. A mim tá esquiva em buraco. Ele também tá esquiva em buraco. A mim tá entra nem a fase. Ele também tá entra. Se a mim faixa é essa, a dele é essa. Ele curva, não tá pisca, e não tá pisca. Bate na cara. Quem tem culpa? Senhora, explica a tua parte. Porra, és papá. Não é esse cálculo daqui, ele é recente. Se é pá, corra! Eu tava vindo devagar! Tô vindo a minha festa! Tu vi. Ele também tá vindo, tá vindo. Ele de repente esquiva buraco. Eu também pensei na mulher também tinha buraco. Então esquivei também. Ele quando vai de pu, não pisca. Papá, quem tem puta? De repente você comprou um bailão com a volta dele e encostou. E que eu sou lá do gerente, não sabia que era dono do carro. And de facto, a culpa é desse do Mercedes. Che, o Mercedes é meu! Não, cara, melhor eu acabei de explicar. A culpa é do Mercedes, mas a lei é do Mercedes. Então, chefe! Chefe chegou no quartel, o cabola disse, chefe, tenho uma história para dividir com o chefe. Vou dar carga numa dama boa. Também estou aqui morena, tem dois carros, um RAV4 e um Prado. Chefe, da forma que eu lhe dou, ela disse que nunca lhe fizeram na vida. Até o... Aí numa esquina já, atrás da árvore. Ó, chegou lá, assim que ele chegou, quando olhou no cesto, disse, ô, bravo, quanto fixe? Ale, banana, tinha 15. Só tomou o sexto. Perguntou teu irmão. Depois de 20 minutos, bravo lá, toma lá conta aí do meu macaco, que agora me vejo de urina. Preto e branco também, passou já abriu. Chegou lá, encontrou o macaco, olha aí, matoma! Macaco bem tonto! E o preto transpirando. Olha lá, quem tu me deixou no macaco, vá? Conta, brincadeira, luta de irmão, ninguém se mete. Sempre naquela banda, ele ia já no bico das beats, me dava de 200. Chegava lá, pagava dentro, pum, você falava de... Bom, tá fofo, pode passar. Tirou-se. Pô, imagina, pô, naquele dia, não lhe deram combo, só tinha 50. 50. E pô, naquele 50, ele disse, pô, será que eu ia me aceitar? Ele chegou e contou já embora, tava saindo uma boa feijoada, tá vendo? Disse, pô, será? Eu tô vendo. É o quê? Agora foi já.
Ah, você não é aquele cliente de sempre? Já sabes. Dá então os 200. Mãe, epa, por favor, só. Hoje só tenho 50. Com 50? Olha, arruma ou meta mais 150 amanhã vem. Bom, eu já moro, toda sexta. Hoje não tem esse hipótese. Depois acabei uma boa com a pequena com feijoada. Mano, arruma aí. Depois ficou uma live. Será ou não será? Eu disse, para não é 50, vamos embora guardar para ver se faço alguma coisa no cubi. No cubi. Eu ia passar, a bicha lhe deu mais 5. 50 dá com saudinho, não sei o quê. Amor é bom. Esse é muito acesso. Com 50 só de. Eu disse: não tem problema. O meu objetivo é só. Tá. A banda me entrou num beco já. Guarda. Pô. Ui, também aqui não tem problema. Eu só. Tá. Naquele momento que ele estava acelerando, a voz é: espera, é o quê? Gases. Quando ele tirou uma boa, saiu um bagulho de feijão. Porra! Feijão, amor! Feijão! Ah, com 50 queria as bichas. Okay.
salário me chama, né?